Libra, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, Libra. Vamos abrir a sua leitura com o oráculo, tá bom? E depois a gente vai passando para outras sibilas. Opa! Vamos lá. Libra, por favor. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Libra, 3 cartas, por gentileza. Libra. Lâmina número 7. Lâmina número 15. Lâmina número 32. Muito legal isso aqui. É uma leitura madura, tá, gente? Uma leitura muito madura. Fundo de deck, lâmina número 48. Como eu falei, essa leitura, Libra, me chamou muito a atenção porque eu vi um nível de maturidade aqui dessa pessoa maravilhoso. Maravilhoso. E maturidade não tem a ver com idade. Você pode ser jovem e entender maturamente isso aqui como ninguém. Então, não tem a ver com idade, tem a ver com maturidade. Tá? Porque eu estou pegando uma pessoa, um libriano ou uma libriana, que anda fazendo uma movimentação aqui muito reflexiva na sua vida. É uma movimentação interna, lenta, mas muito, muito madura, muito bonita. É quando você para e reflete sobre o seu próprio eu, sobre tudo aquilo que você está vivenciando na vida, coisas, situações ou pessoas que para você vale a pena analisar, o que fica, quem sai, situações, né, as quais isso me faz bem. O que eu penso sobre essa pessoa, sobre essa situação? Porque tem uma coisa aqui de reflexão muito forte, tá? Que, de alguma forma, essa pessoa, ela leva consigo essas reflexões, esses seus reflexos que você anda tendo sobre pensar em algo, pensar em alguém, pode estar refletindo muito no teu emocional, tá? No teu emocional. E por mais que essa pessoa busque ao seu redor, né, respostas para as suas indagações, para as suas perguntas, eu logo aviso que não, você não vai achar ao redor as respostas, tá, Libra? Para quem eu tô lendo, quem é o dono ou a dona dessa leitura, só vai achar as respostas de que precisa dentro de si mesmo. É aí dentro que estão todas as respostas que você precisa. E por mais que você procure no outro, não vai achar. Porque aqui é um momento de alta reflexão mesmo. O que eu tenho que mudar? O que eu tenho que fazer? Por que a minha vida está assim? E vocês são elemento ar, né? Libra é um elemento muito... elemento ar, gente. É muito ativo mentalmente. São inteligentes por natureza. Perspicazes. Então, essa reflexão casa perfeitamente com vocês. É algo que, inclusive, a quem se predispor a fazer essa reflexão, essa autorreflexão, vai se dar muito bem.
Porque esse é um momento só teu. Só teu. E não adianta você procurar nos outros, nas situações, no que o fulano tem a dizer sobre isso. Não, não. Para quem está buscando respostas, elas estão dentro de você, essas respostas. E eles estão te falando, estão te aconselhando aqui. Faça esse movimento de se auto-perceber, de se auto-indagar, de buscar dentro de você aquilo que você já sabe que está aí dentro. Essa energia é uma energia muito madura, tá, gente? É muito madura. Porque aqui existem sentimentos muito profundos. Muito profundos. Para quem eu estou lendo. Para quem fizer essa movimentação, Libra, para quem fizer essa movimentação aqui, tá? Vai conseguir todas as respostas às quais vocês estão querendo. Mas está aí dentro de você. Não está no outro, não está nas situações, não está no conselho do amigo, da mãe, do pai, não. Está aí dentro. E que quando você atingir essa resposta pela qual você estava tanto procurando, é que vem esse despertar. Agora eu consegui. Eu entendi uma situação. Agora eu entendo muita coisa que antes eu não entendia. É um momento de reflexão aqui, tá? Por que as coisas não dão certo? Por que toda vez que eu me relaciono sempre acaba? Por que o meu dinheiro não flui? Para e pensa, Libra. Esse momento é só teu. Porque para quem se predispor a fazer essa análise, essa reflexão, vai achar a resposta. E outra, eu vejo uma certa comemoração do tipo, agora eu posso mudar esse rumo. Agora eu tenho um norte a seguir. Sabe? E essa leitura está muito profunda. Obviamente, não é para qualquer pessoa, tá? Para uma pessoa extremamente madura. Extremamente madura. Pé no chão, sabe? Uma pessoa assim, que enxerga as coisas de frente, tá? Tá muito bonita essa leitura aqui. Vamos lá com o tarô. E quem sentir no coração já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa tá te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou aqui a Luísa, no Fogueira Cigana. O pessoal fica meio boladinho que a nossa voz é igual, mas é porque a gente é gêmea, tá? Então, segue a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários que impulsionam pra caramba os nossos dois canais. Taverna Tarô e Fogueira Cigana. Nosso muito obrigada de coração, tá, Libra? Vamos com o tarô. Tarô, por gentileza. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. 4 cartas para Libra. 4 cartas para Libra. Libra, por favor. Viraram 2 aqui. O carro, arcano maior de Câncer. A rainha de paus. Nossa, que energia forte. O que mais, Libra? 3 de paus. 6 de pentáculos. Fundo de deck, o Sol. Maravilhoso Sol. Tem uma energia impactante aqui para Libra. É o famoso eu vou seguir adiante. Eu vou seguir
adiante. É para frente que se anda, então é para lá que eu vou. Tenho muito essa ideia aqui de botar a mão na massa, fazer o que tem que ser feito, seguir adiante e triunfar lá na frente. Porque tem uma pessoa aqui que já sabe o que tem que fazer. Sabe? Pode ser que essa pessoa já passou por esse momento de reflexão, tá? E que, de alguma forma, esse objetivo, essa meta a ser alcançado, você vai ter nitidez para ver todos os passos a serem dados. O que você tem que fazer? Como é que você tem que agir? É clareza para agir, clareza para seguir adiante. É quando você volta a ter novamente aquele poder de capacidade, você ativando novamente a sua potencialidade de fazer acontecer na tua vida. Só depende de você. Entende? Porque aqui é uma energia que eu não posso contar com a ajuda de ninguém. Muito pelo contrário, eu tenho que ajudar as outras pessoas. O meu comprometimento aqui é com as outras. Eu já sei o que eu tenho que fazer. Então eu farei. É seguir adiante e triunfar lá na frente. Porque tem uma coisa aqui de tudo aquilo que eu tenho feito volta para mim. Volta como reconhecimento, como agradecimento, como glórias sendo alcançadas. Agora, tem que ter empenho. Tem que ter empenho aqui. E a gente está falando de uma energia em que eu não posso contar com ninguém. Eu tenho que seguir adiante. Seja em qual setor da sua vida for. Amoroso, familiar, de trabalho, finanças. Sabe? Porque o que me espantou aqui é vocês terem a clareza para enxergar cada passo que tem que ser dado. Aqui é alguém que não vai ficar fantasiando, não. Muito pelo contrário, aqui é alguém que vai ter clareza de como agir, de como fazer as coisas. Descobrindo ou redescobrindo novamente o poder pessoal que você uma vez já tinha perdido. Sabe, o Libra? Agora, tem que tomar cuidado aqui com a impaciência. Porque tem uma pessoa aqui que pode estar querendo tudo para ontem. E eles estão falando, não. Enxergue com nitidez cada passo que tem que ser dado. Aí sim você age. É uma pessoa aqui que, para quem eu estou lendo, ela não posterga, ela não procrastina. Isso é bom, tá? Isso é bom. E pode ser que sim, lá na frente, você conte com a ajuda de pessoas aqui, tá? Mas, a princípio, aqui é alguém que tem que agir sozinho. Para conquistar algo de volta, que é um poder pessoal, uma potencialidade, algo que você tem aí com fluidez. É quando você retoma o poder pessoal que você uma vez já teve anteriormente. E, seja lá o que for, vem realizações pessoais e triunfo aqui para vocês, tá? Gratidão, universo. Maravilhosa essa leitura, Libra. Maravilhosa. Vamos lá. Signo de Libra, por favor. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Libra, por favor. O buquê. A carta. A criança. A montanha. O caixão.
Os caminhos. Interessante isso aqui, hein? Fundo de deck, o coração. Libra, essa leitura está muito interessante porque eu noto aqui uma pessoa que quer desabafar, sabe? Aqui tem uma ideia de, puxa, eu tenho tantas coisas para falar, talvez um pedido de desculpas, ou talvez uma reconciliação, talvez aqui algo que esteja muito pesado para mim, para eu carregar, né? Tem uma coisa muito pesada aqui para essa pessoa que eu tô lendo. Pesado emocionalmente. Como você tem coisas para falar aqui, né? Parece que você guarda muitas coisas dentro de você e que, de alguma forma, a melhor parte desse libriano ou dessa libriana nunca ninguém viu, porque ela não bota para fora. Ela não expõe. Ela não consegue falar com clareza o que ela teria que falar. O que ela precisava botar para fora. Nitidamente, a gente está falando de um desabafo que seria necessário para essa pessoa. Porque muitas das vezes você se sente até mesmo vulnerável, pequeno, perto de situações difíceis, desafiadoras, aonde eu não sei direito como agir, eu não sei o que fazer numa situação. Eu fico na dúvida, na incerteza. Às vezes eu queria ter a ajuda de outras pessoas. Fico dividido emocionalmente. Tem hora que eu amo aquela pessoa, tem hora que eu odeio aquela pessoa. Tem uma dualidade emocional muito grande aqui. Sabe? Porque essa leitura está muito profunda, tá? Eu acho que a leitura de Libra mais profunda que eu já fiz até hoje. Porque você guarda isso tudo. É uma pessoa que está muito dividida emocionalmente. Muito, muito dividida. Conflitos muito grandes emocionais para essa pessoa aqui. Porque tem algo, tem alguém aqui ao qual você está tendo que lidar, que pode ser uma pessoa mais imatura do que você. Tá? E como é difícil você ter que lidar com uma pessoa mais imatura. Pode até ser um filho aqui, tá? Ou uma filha. Não sei para quem eu tô lendo. Independente da idade desse filho ou dessa filha. Mas aqui eu queria botar os pingos nos is, eu queria falar com essa pessoa, eu queria me entender com essa pessoa. Para mim é emocionalmente importante. E você vê que esse coração, na verdade, é um vaso canópico do Egito, né, onde eles guardavam os órgãos mais importantes daquela mumificação que estava sendo feita ali. E o coração é algo muito importante, né? Agora, essa pessoa tenta se proteger ao máximo também, emocionalmente, de situações, tá? É de difícil acesso, alcançar, conversar, fazer esse libriano, essa libriana expor o emocional dela ou dele. Mas tem uma decisão aqui que você vai ter que tomar. Sabe, Libra? Você vai ter que tomar essa decisão. De novo, é algo que só você pode fazer, tá vendo? Só você pode fazer.
Você tem que se manter firme, tá? Numa situação. Seja ela qual for. Para poder fazer uma decisão, uma escolha assertiva. Esse é o ponto, tá? Este é o ponto. Gratidão, universo. Que leitura impactante essa aqui, hein, Libra? Tá muito forte essa leitura. Eu senti a vibração dessa pessoa na mesa. Eu senti. Muito forte mesmo. E vamos que vamos, né? Quem puder já deixa o like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva para vocês. Prospero em todos os setores da vida. Prospero em todos os setores da vida. Prospero em todos os setores da vida. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!